Tá lotado, não tá cabendo não, ó. Os fluvial não tá dando conta da água aí do galpão. Olha o tamanho do galpão aí, ó. Os anexos lá, ó. Zonazinha lá no fundo lá pra poder dar acabamento hoje ainda. Olha lá, os fluvial, ó, não tá dando conta da água, tá vendo? Muita chuva, pessoal, muita chuva mesmo. É, chuva e gelo caindo aí, ó. Cadê minha marmita, meu irmão? Você é doido, é? Minha marmita? Muita chuva. Aqui em Morro Azul, Itatiba, São Paulo. Muito raio, trovão, gelo caindo.